Fabi, acabei de chegar nesse minuto mesmo. E olha só, carro incrível que estava me esperando. Tô muito chique, olha, tem até a câmera hoje. Terminou aqui já a produção rapidinho, porque ele arrasa, maravilhoso, meu amor, veio aqui me maquiar, daqui a pouco tem coletivo de imprensa. Ó, queria mandar um beijo pra todo mundo que foi no aeroporto tirar uma foto comigo, muito obrigada por ter reservado um pouquinho do tempo de vocês. É, queria mandar um beijo também pra um grande fã meu, Moura, fiquei sabendo que você é muito fã, viu? Um beijo pra você, querido. Olha que chique que eu tô, obrigada! Gente, eu tô muito chique, Teresina tá arrasando. Olha o look de hoje. E aí, vocês gostaram do look? Gente, ó, tô apaixonada por esse vestido. Outra coisa, tem muita novidade que eu tenho pra contar pra vocês. Vai lá, a minha entrevista que eu fiz pro Pochá junto com o Rael, gente, tá muito legal, foi muito legal mesmo, é um programa pra gente fazer uma reflexão bem legal, e foi divertido também, viu? Então vamos assistir. Mona Lisa Maria Alcântara Nascimento. Roberto Mário Tinardo. Mona Lisa Maria Alcântara Nascimento, Miss Brasil 2017, natural de Teresina. Mas também tem a cidade de Minha como terra natal, pois é de lá que traz nas veias o sangue da avó. E é isso, meu povo, já tô indo descendo pra tomar café, já tô indo embora, vou pegar o voo agora pra Porto Alegre. Então, Porto Alegre, estou chegando aí, espero que não seja tão difícil chegar. Ontem eu fiz a entrega de prêmios pro pessoal da UniaSelv e foi incrível, gente, muito obrigada pelo carinho, foi realmente uma noite maravilhosa, foi difícil, mas deu. Coisa mais linda. Olha que coisa mais linda isso. Olha que coisa mais fofa. E chegamos já em Gramado e a gente tá hoje aqui pra abertura do Natal Luz, que vai acontecer hoje. Tá super animado, o lugar é maravilhoso. Você hidratando a boca. E tô aqui na fábrica de cristais de Gramado e tô fazendo uma peça especialmente pelo meu público universo. Tá ali sendo feita ao vivo, daqui a pouco fica pronta. Noite, acabei de chegar aqui no hotel
E foi incrível, foi muito lindo, sabe? Voltei a minha infância, chorei várias vezes durante a apresentação. Foi tão lindo, gente. Gramado maravilhoso. Quando eu cheguei aqui mais na Arê, tinha morango, tinha champanhe. Aí na tarde a gente voltou pra cá, depois de a gente ter ido pra fábrica de cristais. Aí tinha um bolinho, tinha um chá. Toda vez que a gente chega tem um recadinho. Eles são muito fofos. Eu tô fazendo propaganda, ninguém pagou pra isso não. Mas eles são tão fofos. Tão gente fina, sabe? Um sorriso maravilhoso, um tratamento assim, fora do normal, tudo feito com muito carinho. Obrigada. Vou deixar uma dica aqui, eu não passei muito tempo aqui em Gramado, né? Nem um dia direito, mas vou deixar uma dica aqui pra quem quiser vir pra Gramado. Esse hotel aqui que eu tô, que é maravilhoso, Varanda das Bromélias. Gente, não existe hotel mais fofo que esse. Dentista, acabei de fazer um clareamento. Semana que vem eu volto de novo pra fazer outro procedimento. Aí vocês vão ver uma diferença enorme. Fiz um procedimento novo, viu? De clareamento, que não dói. E tô aqui, acabei de terminar o meu vídeo pro YouTube. E adivinha quem é? Ó, já sorriu, todo mundo já sabe quem é. Olha aqui, a Rai vai estar falando sobre o Miss Universo no meu vídeo no canal, hein? Gente, olha só com quem eu filmei hoje. Oi, a Mona, linda, maravilhosa. Fizemos essa make Mara, que ela vai usar no Miss Universo. E ó, também vai ter vídeo no meu canal. A gente vai gravar agora. Vamos gravar agora. Então já fica de olho que ela vai aparecer no meu canal.